barcos. Interessante que nesse texto narrado, nesse texto da palavra do Senhor nos diz que Jesus estava no barco e mesmo assim houve e veio uma grande tempestade e começou a levar o barco a afundar, porque começou a entrar água dentro do barco. Não sei se você já se deparou diante de situações assim, onde você pensa e diz: Senhor, será que o Senhor realmente está comigo? Por que essa tempestade? Qual é a razão dessa tempestade? Muitos de nós passamos por momentos difíceis, momentos complicados e ficamos perguntando: será que Deus realmente está comigo? Por que ele permitiu isso? Talvez os discípulos estavam